Oficialmente nos acaba de launch aquí en Summer Cash Splash con Digicel. Cuéntanos over the exactly, Lizzie. Well, manera más bien, nos super excited. INFLUX con la FEMTA nos promise top. Onda con nos está anunciando nature oyente nan que Digicel acaba de lanzar 24 horas pasada su campaña de summer que llama Summer Cash Splash. Onda con nos está regalando 20,000 florín na cliente nan di Digicel onda ku 20 dia largo abo por tin oportunidade de gana esa aqui cash dembo man. Tremendo. Awo pa 20 dia largo tu re usuario nan di Digicel por gana esa aqui kung nang por participar pa por gana e tremendo premio nang aki. Si, correcto. Dos, e mechanic ta super, super simple. Si abota un cliente, kubota un prepaid client, kubota top up, ku cada carte de 5 florin of mas ku bohinka, cominsando desde ayera, te ku 22 de juli, automaticamente bota participar. Si bo compra un data plan de 3 dia bay arriba, automaticamente tamé bota participar. Si bo nota un Digicel client, nos no polaga bo so afo, é único coisa que eu tenho que fazer é either compra um SIM, começando por de 26,50, ou será o postpaid plan entre o período aqui de 26 de julho até 22, e automaticamente também vou participar. Now, é super good news que eu tenho, tá? Que todo o cliente não pode pagar, que eu tenho na linha fixa de telefone e que está ativo, automaticamente nos enrol turbo su número de teléfono den e campaña aqui acaba. So, nanta extra benefits, onda ku, yeah, bo número de telefone acaba da denje. Love it. E como você saca o ganador da era? O que você vai ter? O que está acontecendo? Sim, então, esse man aqui, a maneira que eu vi, a começar na INFLUX com o FM. Nós estamos trabalhando a televisão, a rádio emissora, via nos influencers, onde nós estamos comunicando a campanha aqui de Summer Cash Splash na Aruba. E entrante 3 de julho, para 20 dias largo, nós estamos anunciando o ganador 2 horas de merdia, tour dia, arriba nos social media pages e também nos paid partners onde com INFLUX está onde não, com o FM também está onde não. So, follow Digicel, follow INFLUX, follow com o FM para você ver essa quinta e ganador de dia. Yes, você tem que say follow Digicel e INFLUX também arriba Facebook e Instagram. Yes. Assim você vai ver e ganador na com o horário saca 2 p.m. E também, eigenlijk, pa kiko nos celebrando e Summer Cash Splash aqui. I mean, e nombre de visé tu cos, pero matende un extra celebration e tamo de Digicel. Contanos, Les. Yes, well, sowieso, e number, it says it all. So, summer, nos ta halfway through the year. Mita caminda pa aqui 6 luna y acaba nos ta fin de año. So, está aquí tamo summer campaign pa Aruba. Pero, besides say, que nos está partiendo 20,000 florín 20 días largo, Digicel Aruba está cumpliendo 20 años de luna de julio. So, está aquí seguro, está un super, super milestone para nos, para todo cliente, nan prepaid, postpaid, que está nos seguidor, nos fiel cliente, nan para años, nan. Y eso nos está para join us también, de la campaña, awo. Nos quiero aviso super danke na comunidad de Aruba para sustain, uno con 20 años largo nos está aquí en Aruba. Yes, yes, love it. Seguro que sí, está aquí está un tremendo news y más que claro, para participar está super fácil mesmo. E mais claro, nós temos de agradecer Digicel também para a oportunidade aqui, para dar a nós também a chance para por launch a tremendo campaign aqui também. Exactly. E também para o oyente não com nota de Aruba e não sei maneira para o oyente não on vacation de Bonaire, of course, so, entende, guys? Você nota que é da fofa, se você também está uma parte de campanha aqui e também tem um prêmio especial para você. Sim, assim na mesa, Lizin, me calagre o microfone para você abrir, para você fazer a invitação na tour, nosso rádio oyente para participar de uma tremenda campanha aqui. Sim, seguro. A maneira para você super, super danke pelo espaço. Essa aqui é o official launch of Summer Cash Splash, começando na INFLUX. Nós queremos avisar todos os oyentes que tune in com o FM, tune in com INFLUX e Digicel. Para forçar todos os updates que também tem em todo dia. Essa aqui é uma campanha de 26 dias largo. Então, você tem 26 dias para top up, compra o data plan, switch com um SIM, oferecer o postpaid plan, raia o telefone grátis e assina você enrolled em Summer Cash Splash. Tremendo! Tess, nós estamos em launch um viaja mais? Yes, um viaja mais? Um viaja mais? Um viaja mais? Maneira que você acaba de escutar, essa aqui está Summer Cash Splash de Digicel. Maneira que você acaba de escutar, Digicel
Junto más mejor también. ¿Y vos tienes cantiga para nos? Nos tiene. Okay. Nos está ahí, nos está play un yes. Disco también. Yeah. Sabe que tiende. Está valorado. Prepago, pospago, yes. Mil florín pa' 20 días largo. No perde oportunidad. Y papá, ponte da clase. Summer, cash, cash. Y esa ahí está de tremendo jingle también. Yes. Summer Cash Splash. Ya se le ponía mi full name es Summer Cash Splash vibe también. Con ese ambiente. Love it. No, seguro que sí. Lesi, un viaje más. Hopi, danke. Y nos queda pendiente para así nos tiene información necesaria también para por. Informa nos oyentes también. Sí, seguro. Es aquí nota the last stop con Influx. This is just my first stop, so vosotros vais a walk me back very soon. Yes. Y manera nos avisa para más información visita Digicel su Facebook y Instagram y también di nos y también en website www.digicelgroup.com. Aruba.com. Yes.